E vamos apresentar mais um atleta para essa temporada de 2017. Cássio Ortega é um atleta que jogou contra a gente algumas vezes, pelo Salgueiro, nas competições aí da Série C. E a gente já conhece o atleta, a gente vinha monitorando, acompanhando, porque é um atleta que sempre se destacava nos jogos contra o Fortaleza. E a gente acredita no grande potencial que ele tem. Vamos aí tê-lo aí no elenco 2017 para essas quatro competições que vão iniciar. E se Deus quiser, tenho certeza que o Cássio vai ajudar muito com seu talento, com a sua força, com a sua habilidade e fazer um grande ano 2017 aqui no Fortaleza. Agradecer aí a diretoria do clube aí pelo desempenho aí na minha contratação. Espero aí fazer de tudo aí para a gente conseguir nossos objetivos aí, que é o acesso, né? Mas é muito importante, claro, começar bem o ano, né? Começar bem e terminar bem, que é um grande objetivo aí de terminar a temporada aí com acesso à Série B. Claro que eu, como todos, quero entrar na história do clube com esse acesso. A gente vai estar aí na história, vai estar na história do clube aí. E agradecer aí a todos eles. Sou jogador de meio campo, comecei minha carreira de ponta pelos lados do campo, tanto pelo lado direito como pelo lado esquerdo, mas no decorrer da minha carreira fui utilizado no meio campo e principalmente ano passado comecei a jogar centralizado e comecei a me adaptar bem. Então sou um jogador que joga pelo meio, pelos lados do campo, que chega bem para finalizar, que sempre gosto de fazer gols também. Não é só atacante, faz gol, meio campo também tem que estar na área para fazer gol e finalizar. Participei já há 2 anos lá na Série C, já sempre joguei contra o Fortaleza. E sempre que vim jogar no Castelão, sempre pensei, um dia eu posso estar no Fortaleza, né? E agora que aconteceu, veio o Enio e o Sérgio Sampaio tentar minha contratação, não pensei 2 vezes e falei para o meu empresário que queria vir para cá, queria estar aqui e ajudar a Fortaleza. Só o apelido mesmo, que é em razão desse Ariel Ortega mesmo, que no começo da minha carreira, no Sport Recife, com 16 anos na base, teve um jogador lá que inclusive me passou por aqui, o Felipe Sertânio. Ele que colocou esse apelido em mim e ficou até hoje, tanto que minha família uma vez foi me visitar no esporte. Eles chegaram lá e falaram, cadê o Cássio? Ninguém sabia, só sabia pelo Ortega mesmo.